Somukascha ekadantascha kapilo gajakarnaka lambodarascha vikato vignarajo vinayaka dhumaketorganadhyaksho balachandra gajanana vakratundasu pakarno erandaskandapurvaja ashtavashtaucha namami yahapade shrunyadapi Vidyarambhe vivaheche pravese nirgame tata sangrame sarvakaryeshu vighnastasya na jayate. Muito bem. No último episódio, a gente terminou com a Karatikeya reconhecendo o seu comportamento inadequado e admitindo que tinha feito algo inadequado, ok? Do ponto de vista de orientação social, isso é importante no sentido de você pode ser o papa que for. Se você fez errado, é importante reconhecer o erro e, entre aspas, se arrepender, corrigir o erro. Isso é um aspecto muito importante da cultura verde. O professor pode ser o bambambam que for. Já vi isso acontecer algumas vezes. Fez errado, eles falam, gente, isso daqui está errado. Vamos corrigir isso. Isso daqui que eu falei ontem e tal, cheguei em casa, fui lá o livro lá e não é bem isso. Rasura aí o caderno e escreve o certo. Na cultura védica, o erro ele não é cometido por um eu, o professor, etc. e tal, como ponto central. O erro, ele é o erro. Independente de onde ele veio, ele precisa, assim que a consciência toma a clareza daquele erro, é necessário reparar, consertar, adequar esse processo. Então, entre um vídeo e outro, o negócio aqui caiu no chão, o computador desligou. Vocês viram que, digamos assim, Namastê piscou na sala de reunião, etc. e tal. Em vez de ficar pensando, tipo, puta que pariu, por que que eu fiz isso? Por que que meu vato tá assim, não sei o que, etc. e tal. Cara, qual vai ser a resposta mais rápida? Ligar o computador de novo ou fazer pelo celular? Ah, é pelo celular? Então, mantenha o foco em fazer com que o erro ele seja rapidamente consertado. Em vez de ficar tentando, digamos assim, se justificar, ah, eu errei porque isso, etc. Cadê a solução do erro? Como é que a gente repara o erro? Foca nisso. Bom, e nesse processo, todos os 33 zilhões de devatas estavam ali reunidos. Viram aquele processo de aprendizado acontecer e celebraram, porque sempre que algum tipo de quebra-mola, algum tipo de tropeço acontece, o importante é o quanto que a gente, de alguma forma, tem a capacidade de ir além do nosso ego. E parar de achar assim, ah, eu não podia ter errado, eu que sou tão fodástico, eu que sou o Papa, eu não devia ter feito. Vergonha não serve para nada nesse sentido. Ah, não, coisa do tipo, ah, por que que isso aconteceu comigo, não era mais para acontecer? É olhar e falar, ok, o karma estava ali, atropelou, vamos nessa, vamos botar a casa de pé de novo. E nesse momento acontece o processo de. Tem um nome específico para isso, é Nama. É o processo de criação do nome original, do primeiro nome. Isso representa um outro aspecto da cultura védica, que tem a ver com a nakshatra, que você nasceu, para dar onde a lua está, que tem 108 sílabas fundamentais, etc. Nesse momento, Vishnu
digamos assim, profetiza, né, confere o nome da criança de Ganesha. Então, até aqui, aquele Yantra lá, que perdeu a cabeça, que ganhou a cabeça de elefante, que deu a volta em 3 voltas em Vishnu, que ganhou o Modak, até ali, ele ainda não tinha, de fato, sido ordenado. Atenção para a palavra. Ordenado. Porque dentro dessa cultura, o título que a pessoa recebe é uma função. Então, sempre que uma deidade nasce, ela precisa de 2 coisas, na verdade, qualquer pessoa. Ela precisa de um nome e de um propósito. Muitas vezes a ideia é que esse nome deve, de alguma forma, ressoar esse propósito. Então, no momento em que aquela entidade recebe o nome de Ganesha, ele está recebendo a função de ser Gana Ishvara, o senhor dos conjuntos, o senhor dos conceitos, o senhor das ideias, a gente poderia traduzir isso, mas também a gente poderia, de alguma forma, dizer que ele tem clareza de onde termina uma coisa e começa outra. Então, muitas vezes, a gente tem problema na nossa vida quando a gente não sabe onde o Lé começa e onde o Cré começa. A gente fica Lé com Cré, Cré com Lé, e a gente tem um pouco de perturbação na mente, a gente não consegue agir direito, porque a gente não tem clareza. Vamos ficar aqui na clareza, agora estou na clareza. A gente não tem clareza exatamente do que é um conceito e do que é outro conceito. No momento onde a gente tem muito nítido, isso daqui é o conceito A, é a tampa da máquina. Isso daqui é o conceito B, é o fone do computador. E a gente, mesmo olhando as 2 coisas assim, meio que uma em cima da outra, a gente olha e fala, peraí, isso daqui são 2 coisas ao mesmo tempo, parecendo um. É a tampa da máquina e é o fone. No momento em que a gente reconhece a distinção clara de todos os processos vibracionais, a gente traduz Gana como conceito, de alguma forma, como um agregado. Sabe quando a gente fala assim, qual é o coletivo de peixes, cardume? Qual é o coletivo de, lobos, alcateia, etc. E tal. A gente tem uma tendência a traduzir Gana como um coletivo, como uma caixinha aristotélica. Assim. Mas Gana também pode ser conjuntos de frequência, por exemplo, quando a gente tem um arco-íris, né? O conjunto de frequências que está ali perto do que a gente chama de vermelho, a gente vai chamar de Gana vermelha, ok? O conjunto de frequências que está no laranja, a gente vai chamar de Gana laranja. E assim sucessivamente. Quando a gente tem muita clareza onde uma coisa é laranja e outra coisa é vermelha, a gente, muitas vezes, não é muito claro você saber o que é o vermelho e o que é o laranja, certo? A gente enxerga uma zona de transição. E nessa zona de transição, em algum grau, a gente tem confusão. Porque a gente não sabe se a gente está no sol ou se a gente não está no sol. A gente está meio no sol ou inteiro no sol, etc. e tal. Ok? Então, quando você tem a clareza plena de que ou você está totalmente no sol ou você está completamente fora do sol, no sentido de que, pronto, agora eu estou totalmente fora do sol, minha câmera está... Fica mais fácil de você falar o seguinte, nessa área eu vou pegar ventilador, nessa área eu vou pegar protetor solar. Se o negócio fica meio misturado, você não sabe se você põe ventilador numa hora. Ponto central desse nome, que é o nome mais famoso de Ganesha, né? Não que Ganesha necessariamente se chame isso. Qualquer nome que você se referenciar, você vai estar, digamos assim, desdobrando uma ferramenta dessa torre de transmissão. O processo aqui do livro continua. Mas assim, vai começando a ter umas outras histórias, meio que para complementar um pouco o que foi falado aqui, até aqui.
Do ponto de vista fundamental, esse ato da história, né, a cena 1 desse livrinho, termina com esse momento onde Ganesha e Kartikeya estão abraçados enquanto irmãos e os Devatas estão, de alguma forma, celebrando esse processo de nomeação. Isso é um aspecto importante para a gente. Tudo que existe, existe a partir de uma função. E para essa função ficar mais clara, mais nítida, mais, digamos assim, ensolarada, é importante que a gente se referencie a ela de uma forma onde a gente lembre, a cada vez que a gente está soltando aquele som, aquela função. Para fechar nesse momento, aí já não está escrito no Purana e tal, é só para a gente, digamos assim, amarrar um pouco. Me parece bastante interessante a interpretação de que Ganesha é o removedor de obstáculos, principalmente porque ele consegue, como a gente estava falando, discernir entre o que, que é o vermelho e o que, que é o laranja, com uma certa clareza, e mesmo que ele fale assim, ó, daqui até aqui é vermelho e laranja percentualmente, fazendo um degradê, etc. e tal, mas daqui para cá é só vermelho, daqui para cá é só laranja, até chegar no amarelo e tal, mas isso é um aspecto. Outro aspecto é a ideia de manter um certo foco. E os olhinhos pequenos do Ganesha também, de alguma forma, representam isso, que a ideia é assim, se você, quando você, tipo, quer olhar direito, você aperta o olho e você cria foco, né? Você, tipo, deixa enxergar o negócio direito. Aí você aperta um pouco o olho para enxergar o negócio melhor. Então, esse olhar, esse olho pequeno numa cabeça grande, também pode significar a capacidade de manter a nossa visão focada num ponto pequenininho. E por mais que tenha um monte de coisa acontecendo ali, de sol ao redor, etc. e tal, como esse ponto ele é muito diminuto, a gente consegue manter a nossa ação muito focada, porque a gente aprende a manter o foco. Porque a maior parte dos nossos, digamos assim, problemas, perturbações, obstáculos, é quando a gente não consegue manter direito um foco do prana. Né? Ali na história que a gente escutou, o Ganesha, ele manteve o foco. Qual é o meu problema? Meu problema é que meu irmão é mais rápido do que eu. Então, se eu tentar resolver essa questão no meio da minha ansiedade, no meio da minha angústia, no meio do meu agitação mental, eu vou acabar me perdendo. Então, o que, que eu preciso fazer? Que é, digamos assim, o que Ganesha de alguma forma também representa. Vou levar a minha consciência à base da coluna. Ele, em quase todas as versões de chakras, ele é o devata responsável pelo Muladhara. Eu vou levar a minha energia do pranavaya para o apanavaya, eu vou direcionar muito da minha existência para baixo. Isso vai desacelerar a minha mente. E desacelerando a minha mente, eu vou ter clareza do que fazer. Então, muitas vezes, pensar mais não ajuda. Muitas vezes, para a gente ter clareza, para a gente ter foco, a gente precisa diminuir a quantidade de vou pensar como resolver meu problema, etc. e tal. E a gente faz um grounding na coisa. Não estou dizendo que essa é a resposta sempre para tudo, mas muitas vezes você está com problema porque você está aéreo, não, mas energizado demais em cima e relativamente centrado pouco embaixo. O Ganesha representa muito essa capacidade da gente manter o pé no chão, enxergar o problema do tamanho que ele é, falar, ok, diante desse problema, como que a gente vai focar na solução do problema em vez de ficar buscando culpado por que o problema aconteceu? Aí, meu Deus, se eu vou ser capaz de resolver o problema ou não? Como é que, quem é que vai resolver esse problema por mim, etc. Então, sentar, abaixar a bola e falar, temos um problema aqui na frente, vamos trazer consciência para a solução do problema.
e a partir disso começar a caminhar, que nem o Gandhi lá falou, olha, eu não sei se eu vou fazer sal ou não, eu não sei se isso vai resolver o problema ou não, mas isso parece ser a solução, não é? Se vai dar certo ou não, vamos ver. Mas é foco na solução. Evita de ficar olhando muito o problema, porque às vezes, não sei se você já passou por uma situação dessa, mas andando de bicicleta, andando de carro e tal, se você está dirigindo ou qualquer coisa que seja, a prancha de surf, e você fica olhando para onde não é para você ir, ou seja, o problema, você bate naquele buraco. Para você, digamos assim, escapar do problema, o adequado é você, digamos assim, de rabo de olho, manter consciência que o problema está ali, mas é focar na senda da solução, em vez de ficar, tipo, reclamando que o problema está ali, você olhando para o problema. Vocês sabem disso? Isso é uma informação prática importante, tá, gente? Se vocês estiverem dirigindo algum dia, um carro, qualquer coisa que seja, se você quiser ir para o lugar que é o lugar que você vai ficar seguro, você tem que olhar para o lugar aonde é a senda da solução. Se você ficar olhando para onde bateram, você vai bater junto, porque o nosso prana vai para lá. Aonde a gente olha, essa é uma frase muito boa do Vasantilado. Para onde a gente olha, o nosso prana vai. Não é do Vasantilado, mas que seja. Eu escutei dele a primeira vez. Então, a gente tem que tomar muita consciência. Para resolver um problema, a gente tem que levar o prana para a solução. Manter o foco. Aonde que está a solução desse problema? Aonde que está a solução desse problema? Aonde que está a solução desse problema? Isso é uma energia poderosa para a gente achar a senda da solução e evitar ficar se debatendo, se afogando na própria, digamos assim, muitas vezes, próprio afogamento que a gente está gerando. Om Vakratunda Mahakaya Surya Koti Samaprava Nirvignam Kurume Deva Sarvakareshu Sarvada Om Shanti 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 Shri Gurubhyo Namah Hari Om. Nossa. Pra galera do YouTube, tem a série do Navagraha Purana também, não é Navagraha Purana, é Navagraha Mitologia do Jyotish, que a gente tem um pouquinho de outras histórias aí sobre isso também. Vamos aos comentários. Namastê. Om Ganganapataye Namah Sharanam Ganesha. Om Ganganapataye Namah Sharanam Ganesha. Ganapati, Ganapati, Ganapataye, Ganapataye.